Canal da Minhoca, no centro da cidade de Seabra, mais especificamente na Praça de Eventos, local onde sempre foram realizadas as antigas feiras livres que aconteciam aos sábados e que até a década de 70, 80 mais precisamente, as feiras livres eram realizadas nesse local. E aí, com a expansão da cidade, o crescimento da cidade, ela foi levada para o Mercadão, que funciona até hoje, num bairro mais afastado aqui do centro. E com a expansão dos negócios, com o avanço da economia do país, essa feira foi ocupando novamente, esse espaço foi ocupando novamente o espaço, essa feira, essa praça. E é hoje, de segunda a sexta-feira, tem essa feira aqui no centro. E todos os dias acontece esse movimento bastante intenso, onde toda a região da Chapada Diamantina, todo o município de Seabra vem comprar os produtos. Então aqui são vários comerciantes vendendo roupa, calçados, vários tipos de alimentos, verduras, legumes, mel, como vocês estão vendo aqui, rapadura, produtos da região. E a feira é bastante movimentada. E aos 8 anos de idade, eu comecei meus primeiros movimentos em Feira Livre nesta praça. E de tudo eu vendi aqui. De sal, a geladinho, a material escolar, artigos para a casa. Meus pais venderam roupas em barracas aqui nessas feiras, tipo essas que estão aqui. Então toda a minha experiência no comércio foi graças à Feira Livre daqui da cidade de Seabra. E aí eu estou circulando aqui no meio a essas barracas de roupa. São diversos proprietários, né, vendendo vários tipos de confecções. Começou uma neblininha fina aqui, porque nós estamos no mês de junho, é pelo frio aqui na cidade. E vejo que esse espaço é bastante movimentado, né? Está tomando dessa barraca aqui, vendendo calçados. A oferta de produtos aqui é bastante interessante. No entorno da praça são vários comércios que ao longo dos anos foram se modificando as fachadas. Mas era uma praça, sempre foi uma fachada muito bonita, porque tinha o estilo da época, né? Que eram construções mais antigas e aos poucos foram se modificando. Então os comércios se modernizaram, as fachadas se modernizaram. E um ou dois comércios que tem aqui que ainda persiste com a sua tradição, com o seu modelo de manter a fachada dos comércios. Até o comércio interno ainda mantém um pouco da originalidade. Vou mostrar para vocês mais à frente. Essa boaca aqui. Isso aqui era um tipo de artefato que servia para embalar. O pessoal transportava muita farinha, muita mandioca aqui dentro e vinha muitos jumentos, ó. Era. Ainda veio aqui pra mostrar. E aí, tem um jumentinho também, não? Tem não. Tem não? Tem não, aqui é só de guardar as coisinhas mesmo. De quem foi essa broca? Isso aqui é quando tinha um lá no cascudo que fazia, eu acho que já morreu. Aí eu mandei ele fazer pra mim. E aí você usa pra transportar o quê? As peças de bicicleta. Peça de bicicleta? É. Mas não tem o jumentinho, não? Tem não. Pô, velho, faltou o jumento pra carregar. Só tem mesmo essa broca. Só pra carregar a mercadoria. E só pra manter a lembrança. É. E aí, meu jovem, você que tá aqui nesse zap, quanto tempo você pega essa feira aqui? Moço, só que eu conheço, tem mais de 20 anos que eu conheço. E você já tem mais de 20 anos também? Se trabalha aqui já. Se trabalha aqui? É, na praça. Tu é de Seabra mesmo? Sou de Seabra mesmo, município de Seabra. Pronto. Gosta aqui do movimento, do resultado todo dia? Ah, claro, é bom demais. Aqui é o ganha-pão da gente aqui. Pronto. O que é que você vende aqui? Você vende boné, caixinha de som, carregador, pendrive, chapéu de palha, chapéu pescador, de tudo que tem um pouco. Muito legal. É isso aí. Aqui nesse local funcionava, quando eu era moleque, funcionava um posto de gasolina. O Brandãozinho aí, filho do seu Brandão. E tinha esse posto de gasolina aqui, nesse local, aqui mais ou menos aqui, né, no cantinho da praça. Eu lembro que as minhas irmãs também vendiam aqui alguns biscoitos e cafezinho aqui nesse local. Que eu mostrei para vocês. E há um tempo aqui foi feito transformar essa área aqui em praça de eventos. Por isso que tem o nome de praça de eventos, porque foi construído esse palco. E aconteceu aqui muitas atividades culturais, as festas de São João, neste palco.
com a expansão também das festas, com o crescimento das festividades, até antes da pandemia, claro, essas festas foram levadas para o Mercadão. E aí, como é que está o movimento do Pastor João? Está meio fraco. Meio fraco? Mas vai melhorar. Ah, vai melhorar. É só ter paciência, né, não? Com certeza. Quanto tempo aqui nessa feira de Seabra? Já tem uns 20 anos ou mais. 20 anos? É uma feira boa, né, não? Feira boa, ótimo. Testei bons negócios pro São João. E André, bons negócios aqui na feira? É, João. E a expectativa pro São João aí? Mesmo com essa pandemia, todo mundo dentro de casa? Eu confio. Continuo confiando. Aqui é nosso ganha-pão mesmo. Pronto. Eu confio. E com certeza, torcer para bons negócios pro São João mesmo. Mesmo. E todo mundo em casa, com suas famílias, mas... Com certeza. A necessidade de roupa é constante. Constante. O pessoal gosta mesmo, João, de comprar roupa. Então, ótimo. Então, bons negócios para você. Obrigada. É isso. Então, no entorno da praça da feira, são vários comércios aqui, os mais tradicionais, mesmo com as mudanças de fachada, mas mantém aqui muitos comércios funcionando. Então, em outros vídeos nós vamos contar um pouco das histórias também, de como era os nossos comércios aqui do centro da cidade. Alô? Gostou do vídeo aí? Compartilhe, se inscreva, dê um joinha. Teve interesse em perguntar um pouco sobre mais a nossa história da nossa feira? É só colocar aí que a gente vai jogando nos comentários. Valeu, pessoal. Um abraço.